cerimônia do batismo. Também quero alertá-los que tem fotógrafos. Fotógrafos podem ficar à vontade, mas quem fez o prédio? Queridos pais e mães que pedem e querem ajudá-los a crescer na fé, observando os mandamentos e vivendo na comunidade, a sua força que ela penetre em vossa vida como este óleo em vosso peito. São João Batista, São José, Santa Maria, Mãe de Deus, São Pedro e São Paulo, Santa Maria Madalena, os santos e santas de Deus, queridos pais e padrinhos, o amor de Deus vai infundir nestas crianças uma vida nova nascida da água pelos santos mortos e na vida eterna. E esta é a nossa fé que da igreja recebemos sinceramente, professor. Padrinho vem do meu lado. Põe a mão direita no peitinho do afilhado. Isso, abaixa a cabecinha. Caio aqui. Caio Henrique Amaral. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Volte para o lugar. Vem o seguinte. Amém. Queridas crianças, vocês foram adotadas por Cristo para se tornarem luz do mundo. Com a ajuda de seus pais, olha a fominha do vovô, papando bastante. O polaquinho tá com sono.